Hoje, no Academia, vamos acompanhar um debate sobre o direito tributário no Brasil. A obra do mestre em economia André Coller de Francesco Longo analisa detalhadamente todos os trâmites jurídicos que as empresas brasileiras têm de percorrer para, claro, dentro da legalidade, diminuir a carga tributária. O impacto negativo do planejamento tributário. Dissertação de mestrado apresentada no Departamento de Ciências Sociais Aplicadas da Faculdade de Economia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Confira também parte da bibliografia base deste trabalho e as últimas publicações de teses e dissertações que estão chegando ao mercado editorial. Para debater a dissertação, convidamos Cláudia Aparecida de Souza Trindade, doutora em Direito Econômico pela USP, e Eric Endrilho, membro da Comissão de Direito Tributário da OAB. Quero aqui agradecê-los pela presença, por aceitar o convite da TV Justiça para participar do programa Academia de hoje, e claro, também, de forma não diferente, já agradecer ao André, professor André, e já pedir para que ele faça, então, a apresentação do seu trabalho. Obrigado, André. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a oportunidade. Muito obrigado pela TV Justiça em divulgar a minha dissertação, bem como os colegas da banca aqui presentes. A dissertação faz uma reflexão inicial sobre o poder e o poder de tributar, sobre as teorias do poder dentro do Estado Democrático de Direito, para, ao final, chegar ao impacto negativo do planejamento tributário. Pois, até então, o planejamento tributário era simplesmente visto dentro da doutrina e dogmática brasileira, através da teoria da linguagem, como um impacto positivo na redução de custos econômicos à empresa. O que se propõe nessa dissertação é uma análise de cenários, preliminarmente, quanto às isenções, não incidências e imunidades tributárias, bem como a qual um jogo de escolhas e consequências racionais, utilizando a teoria de Nash, prêmio Nobel em economia, para posteriormente fazermos um lento estudo de casos julgados pelo Supremo Tribunal Federal, o Egrégio Superior Tribunal de Justiça e Conselho Superior de Recursos Fiscais. Sabendo da existência de planejamento tributário e de uma falta de segurança jurídica que existe no Brasil, hoje as empresas, ao buscarem fazer um planejamento tributário, elas devem contingenciar ou provisionar eventual dano futuro que cause o planejamento tributário, em razão do próprio parágrafo único do artigo 116 do Código Tributário Nacional, que outorga poderes à autoridade administrativa para desconstituir ou desconsiderar eventual planejamento tributário. E é aí que entra um reflexo econômico do planejamento tributário, em razão da sua projeção futura, porque uma vez desconstituído um planejamento tributário, a autoridade fiscal pode cobrar daquele que tentou, através de operações lícitas, pagar menos tributos, quando se fala em tributos, envolve impostos e contribuições, um valor retroativo atualizado pelo sistema de liquidação de custódia, com uma multa de 70%, uma multa qualificada de 150%. Então, o que se propõe nessa revisão é qual o reflexo futuro do planejamento tributário e até que ponto temos a legalidade de orientar juridicamente alguém ou uma entidade a fazer planejamento tributário, seja pública ou seja privada. Ainda, buscamos no Rawls e com as influências de Keynes no mercado econômico, no mercado liberal, que é dever do empresário a busca do lucro. O Código Civil de 2002 e a Lei 6404/76 das Sociedades Anônimas já tinham como obrigação, e agora hoje positivada, que a atividade empresária é toda aquela econômica, organizada e com objetivo de lucro. E uma vez que forem esgotados todos os processos para minimização de custeio e o impacto tributário seja o maior agregado ao custo final do produto ou de um serviço, de que forma hoje no Brasil se pode orientar nacionais e não nacionais a efetivar um planejamento tributário? E aí vamos ao conceito de planejamento tributário, que seria uma forma
de retardar a ocorrência do fato gerador ou, utilizando, dentro das limitações constitucionais ao poder de tributar do artigo 150 da Constituição Federal, a forma racional de alavancar a atividade empresária ou as atividades de natureza mista, mas nunca colocando em risco o mercado econômico, os investidores e as empresas com os seus sócios. Assim, nós, no decorrer da avaliação jurisprudencial e doutrinária, vemos um dualismo. Deus fez o mar, Deus fez a terra, Deus fez o homem, Deus fez a mulher. Nós estudamos direito tributário no Brasil com base na teoria da linguagem há muitos anos e agora o que se propõe é uma influência econômica no direito tributário, mitigando a teoria da linguagem como propósito negocial. O propósito negocial, ele surge no Brasil por influência externa de uma lei chamada Sarbanes-Oxley Act, que visa dar garantia aos investidores em relação aos provisionamentos das empresas em operações consideradas críticas e de risco, como criações de filiais, matrizes, empresas controladas, empresas coligadas, partição de negócios através de operações de cisão, fusão e incorporação. Esse aspecto positivo do direito, ele deve ser analisado com um propósito negocial, porque o aspecto negativo do planejamento tributário se vê em razão de uma ausência de nexo causal temporal. Explicaremos que foge ao objeto jurídico a criação de uma sociedade anônima pela parte da manhã, a desconstituição de seus atos pela parte da tarde, simplesmente com o objetivo princípio de não pagar impostos e obter lucro. Aí entra o impacto negativo do planejamento tributário. Existe um ato jurídico perfeito que deve ser observado no plano de existência, eficácia e validade, mas existe sim um mercado econômico que é regulado, cada vez mais liberal, com a influência estatal em razão de cenários econômicos macro e micro, e que devem ser positivados. Então, se traz alguns aspectos analisados na dissertação, que a falta de observância de lapso temporal no propósito negocial veio a levar à desconstituição de vários planejamentos tributários em sede de Tribunal Superior, em sede de Conselho Superior de Recursos Fiscais. As empresas, elas devem, uma vez ocorrendo movimentação econômica, justificar essa movimentação econômica dentro da legalidade. E aí que entra o aspecto multidisciplinar da dissertação. Essa multidisciplinaridade deve ocorrer com o jurista analisando o suporte fático em decorrência à base legal, a subsunção do suporte fático à lei no planejamento tributário, que o direito recepciona, a economia, com os cenários internos e externos, e a contabilidade, através das padronizações internacionais e demonstrativos, alertando o investidor de alguma operação de risco que uma empresa ou companhia venha a executar no mercado, colocando em risco a própria credibilidade, que é um dos requisitos da governança, como também o aspecto legal, que pode ser desde uma multa, uma obrigação acessória em matéria tributária, até um crime previsto pelo artigo 1º da Lei 8.137 de 90. Então, o que defendemos é, sim, o planejamento tributário, mas dentro das normas legais vigentes. E, não existindo precedentes de caso que foram considerados válidos ou validados por tribunais superiores, que se trata de matéria de direito, nós devemos alertar o empresário quanto à questão do risco para provisionar, ou seja, aquele planejamento que pode ser desconstituído, ele deve ser contingenciado, ou seja, provisionado, tendo esses valores
agregados aos seus balanços para que a União, o Estado, uma vez os desconstituindo, não coloque em risco a atividade empresária. Chegamos num momento dentro do direito que o planejamento e o direito tributário não deve ser só analisado em razão da lei Sarbanes-Oxley como uma adjacência do suporte fático à norma legal, mas sim em razão dos seus reflexos econômicos por imposição legal. Ainda, dentro dessa teoria, o ser que a economia estuda deve estar junto com o dever ser, que são as normas cogentes que o direito estuda. Então, a economia vai estudar atualmente o homem como ser antropológico, não só aquele que visa lucro, mas inserido no mercado econômico, e as novas teorias que hoje seguem Keynes, do mercado liberal. Como isso está ocorrendo no Brasil? Ataque hostil externo, uma concorrência muito forte em razão da carga tributária brasileira ser extremamente elevada, e fizemos uma análise inversa da pirâmide de Kelsen. Qual seja, o jurista analisa o planejamento tributário com base na Constituição Federal, lei complementar, lei ordinária, até chegar à instrução normativa. E aquele que está obrigado a fazer o lançamento tributário, o lançamento contábil, ele analisa a pirâmide de forma inversa, através da instrução normativa, chegando à Constituição Federal. Dessa forma, esse dualismo e essa questão antagônica deve ser dicotomizada através do estudo de direito e economia, minimizando o risco aos empresários e ao próprio Estado, buscando solidariedade social. Bem, agradeço ao André Koller. Daqui a pouquinho nós vamos entrar já na fase de debates sobre esse tema. Por hora, nós vamos conferir parte da bibliografia base deste estudo. Direito Tributário, de Joaquim Lang e Klaus Tipke, editora SAF. A Ordem Econômica na Constituição de 1988, 11ª edição, de Eros Roberto Grau, editora Malheiros. Direito e Razão, Teoria do Garantismo Penal, de Luigi Ferragioli, editora Revista dos Tribunais. Este é um espaço aberto ao conhecimento e você também pode participar. Para isso, entre em contato com a nossa equipe pelo endereço eletrônico academia@stf.jus.br. Nós vamos a um rápido intervalo e em seguida estaremos de volta. Até já. Hoje o Academia debate a dissertação O Impacto Negativo do Planejamento Tributário, estudo do mestre em Economia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, André Koller de Francesco Longo. Os convidados do programa são Cláudia Aparecida de Souza Trindade e Eric Endrilho, membro da Comissão de Direito Tributário da OAB. Nós vamos já ao debate, porque antes nós vamos conferir os últimos trabalhos, teses e dissertações que estão ganhando o mercado editorial. Estrutura das normas de direitos fundamentais, repensando a distinção entre regras, princípios e valores, do mestre em Direito pela Universidade de Brasília, André Rufino do Vale. Editora Saraiva. Reflexões sobre Direito Administrativo, do doutor em Direito pela Universidade Federal do Paraná, Romeu Felipe Bacelar Filho. Editora Fórum. Filosofia do Direito Tributário, do mestre e doutor em Direito pela PUC de São Paulo, Renato Lopes Becho. Editora Saraiva. Bem, Filosofia do Direito Tributário. Vamos aqui, então, com mais um trabalho que chega ao mercado editorial, que é justamente do André Koller de Francesco Longo, Manual de Gestão e Planejamento Tributário, que é justamente fruto desse seu trabalho aqui apresentado hoje, né, na academia. Nós procuramos sintetizar a tese de mestrado para um público que são
acadêmicos oriundos do direito para cursos de pós-graduação, profissionais de atuação de órgãos públicos e privados, também para aqueles que estudam ciências sociais aplicadas, contadores e economistas, demonstrando a prática do planejamento tributário, principalmente através de gráficos, coleta de informações, de inteligência, contra-inteligência, através do SPED, Sistema de Processamento Eletrônico de Dados, e outras formas que o Estado está utilizando para, como o contribuinte, saber lidar com essa situação que hoje faz parte do dia a dia na arrecadação tributária. Está aqui, então, a indicação. Manual de Gestão e Planejamento Tributário de André Koller, de Francesco Longo. Bem, vamos começar o nosso debate e eu gostaria já de convidar a professora Cláudia Trindade, ela que é direito, doutora em Direito Econômico pela USP. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui mais uma vez participando desse programa da TV Justiça e parabenizar o doutor André pelo seu livro, pela sua obra, um estudo muito aprofundado dessa questão. O trabalho como um todo me chamou muita atenção e eu quero focar em uma questão, gostaria da sua melhor explanação, numa questão que diz mais de perto, até com a minha atuação profissional, com a minha atuação enquanto membro da Administração Tributária Federal. Na sua tese, o senhor escreve: indiscutível é o papel da inteligência fiscal na defesa do Estado e da sociedade. Entretanto, sua analogia diante da teoria do poder nos remete à necessidade de um controle externo através de órgãos independentes para evitar abuso de direito e poder. Então, eu gostaria que o senhor se detivesse um pouco mais nessa explanação sobre uma administração tributária independente. Eu defendo que a administração tributária no Estado de Direito, ela deve ser independente em razão da alavancagem do Estado, das receitas indiretas. E ela não pode sofrer qualquer espécie de ataque hostil econômico em razão de uma decisão mais favorável ao Estado ou mais favorável aos contribuintes. O que se defende, doutora Cláudia, é a solidariedade social através de um controle externo entre os próprios órgãos, que hoje a Secretaria da Fazenda, através da implementação do Balance Corgar, está conseguindo fazer e centralizar em razão da nossa extensão dentro do país. E defendo também que não pode ocorrer um desmembramento, ou seja, um viés simplesmente político da administração tributária, porque o contribuinte tem que querer pagar os seus tributos. Ele tem que ser como americano, ele paga tributos para ter segurança em qualquer lugar do mundo. O brasileiro, ele deve ser já orientado a fazer o pagamento para ter o retorno do próprio Estado. Então, esse controle externo é um controle não só legislativo, mas é um controle de mercado. Porque, por observância da SOX, que eu reitero que as empresas que negociam debêntures na SEC, na Securities Exchange, em Nova York, elas são obrigadas a seguir os padrões internacionais de contabilidade, ou seja, as suas demonstrações e serem auditadas e fiscalizadas. Isso gera credibilidade no mercado. Então, esse controle externo seria uma extensão do princípio da igualdade a todos os contribuintes, em todos os graus de contribuição, em empresas públicas, empresas privadas, de natureza mista, empresas que tenham imunidade, mas que devem contribuições sociais. Então, esse controle nada mais é do que uma transparência para um dos países do BRIC, que é o Brasil, que está em pleno crescimento. Ele busca atrair investimento internacional. Uhum. Professor Eric. Bom, eu, de início, gostaria de agradecer aqui à TV Justiça pelo convite. Estou muito honrado aqui de poder participar desse grupo. E também dar os parabéns ao André pelo belíssimo trabalho que levou a efeito aí como sua dissertação de mestrado, né? E eu verifiquei que, durante o trabalho, o senhor procurou dar um viés muito forte em relação ao planejamento tributário no que se refere à questão da gestão, né?
o que a gente quase nunca encontra trabalho de planejamento tributário sobre esse viés. Então, o senhor tentou aí fazer uma mistura entre a economia, o direito e as consequências disso tudo, né? O planejamento tributário hoje, ele tem sido uma pedra de toque na administração e na governança corporativa. Isso tudo em razão exatamente de que nós temos uma carga tributária extremamente alta, de modo que os administradores têm buscado saídas jurídicas e contábeis para minimizar esse impacto. E isso passa perfeitamente pela interpretação da norma tributária, e que muitas vezes o gestor ele tem essa dificuldade de verificar qual a consequência que será dado pela administração fiscal em relação ao nível de decisão das tomadas que ele tem, seja para uma reorganização societária, seja como o senhor expôs aí na abertura de uma filial, ou de uma fusão, ou de uma incorporação. Muito bem. No planejamento tributário, acima de tudo, se busca uma espécie de otimização nos aspectos desses modelos econômicos no sentido das organizações societárias, principalmente. E os administradores, então, têm levado isso a efeito. E a administração tributária já tem analisado alguns casos, né? E o que nós temos visto é que a administração tributária, de um modo geral, ela entende que o planejamento tributário deve ser uma consequência daquilo que se pretende fazer do ponto de vista comercial e empresarial. Ou seja, o planejamento tributário em si, ele não poderia ser uma busca em si, ou seja, dele próprio, de se buscar um planejamento sob forma de se pagar dentro do tributo. Ele seria uma consequência natural da utilização de instrumentos econômicos, civis e etc. Qual a sua visão sobre essa questão? Ainda mais que nós estamos agora permeados por uma teoria que é a do propósito negocial, onde praticamente a administração tem entendido que não se pode buscar essa eficiência especificamente no campo fiscal sem que haja um propósito negocial para poder justificar aquela operação. Ou, entre outras palavras, o administrador, ele administra e gere, busca saídas econômicas e se por acaso isso trouxer um benefício fiscal, ótimo. Mas, em tese, ele buscar isso como um fim poderia ocasionar aí uma espécie de uma simulação, um dolo a par disso. Eu queria que o senhor me elucidasse, porque eu vi que o seu trabalho ele trata muito disso aqui, né? Obrigado pela pergunta, okay. Doutor. Aqui nós entramos numa diferença entre a evasão, que seria um planejamento ilícito, e a elisão, que seria o planejamento lícito. Defendi no decorrer da dissertação que o planejamento tributário ele não pode ser um fim em si mesmo. E defendo a teoria do business purpose ou do propósito negocial. Em razão do quê? Se a atividade empresária tem por fim buscar o lucro, o propósito negocial da empresa, a partir do momento em que ela quer reduzir a sua carga e ela trabalha com uma hipótese de isenção, inovação e tecnologia, já deve constar no objetivo social da companhia trabalhos envolvendo inovação e tecnologia. O que ocorre é que na evolução dogmática, e aí é uma questão de comunicação dentro dos sistemas jurídicos com o sistema econômico, as atividades tributárias e empresariais se tornaram muito complexas. Hoje uma empresa, ela industrializa, ela exporta, ela importa e ela comercializa. E nisso exige um planejamento de logística e um planejamento tributário. E o planejamento tributário deve estar vinculado ao planejamento estratégico na gestão. É nesse sentido que vai a defesa da dissertação. Planejamento estratégico de longo prazo. Longo prazo, trabalhamos com mais de 10 anos. Médio prazo, de 2 a 5 anos. Então, se o planejamento tributário estiver legitimado em instrumentos contratuais, em atas, buscando o propósito negocial daquela companhia para atuação no mercado interno e comprovando que ela necessita disso para ser mais competitiva, o objeto da companhia está de acordo com o propósito negocial e não pode ser desconstituído pela administração tributária em razão da prova pré-constituída e da sua legalidade. Nesse caso, de uma certa forma,
Você não entende que poderia estar aí sendo arranhado, mesmo que reflexamente, um outro valor muito caro na Constituição, que é o da liberdade contratual, onde as empresas elas podem, sim, ter a oportunidade de escolher, mesmo que do ponto de vista fiscal, qual a melhor forma para poder atingir uma eficiência no fluxo de caixa, por exemplo? Entendo que não. Entendo que não, porque aqui nós estamos trabalhando com alguns valores, que é o artigo 170 da Constituição Federal, que visa garantir a ordem econômica com as limitações constitucionais ao poder de tributar com institutos de direito privado. Então, o que existe é, como princípios não se chocam, eles coexistem entre si. Através desse efeito reflexo, não se arranha, ou seja, ele deve coexistir em conjunto, buscando maximização de resultado e buscando lucro. Isso é novo, mas isso é mercado, mercado econômico que o Brasil está inserido. Bem, quero aqui agradecer ao André Koller, que nos trouxe hoje o seu trabalho para ser debatido aqui no programa Academia, bem como também ao Eric Endrilho. Muito obrigado pela presença. E, claro, à procuradora Cláudia, que também esteve aqui hoje com a gente no programa Academia, debatendo este tema. Lembro que você pode participar, deve, inclusive, para isso, envie o título do seu trabalho para o endereço eletrônico, anote aí, academia@stf.jus.br. Entre em contato com a nossa equipe para que você possa também trazer o seu trabalho para ser debatido aqui no programa Academia e nós entraremos em contato. Obrigado e até o próximo programa.